que alguém poderia soletrar a palavra pássaro para a classe? Quem soletrar é inimigo da professora Helena. Você quer soletrar a palavra para a classe? Talvez essa palavra seja difícil para vocês, né? Essa professora é uma tonta mesmo. Até o Jaime, que é o Jaime, sabe escrever essa palavra e ainda coloca na lousa. E o som do S depois de uma consoante e antes de uma vogal, alguém sabe? Finalmente!